delícia! Tem gosto de chiclete de maçã verde. Mandou ver, hein, moleque? Quer mais um pouquinho? Eu quero, manda ver. Tá quente, hein? Manda ver. E, ó, eu não sabia que humanos trocavam de cor. Legal. A nossa larvinha ficou verde. Acho que comeu muito. Toma, engole. Vai passar o seu enjoo. Ah, mas onde que saiu esse negócio, Rova?